Mas nós aqui outra vez, a mais uma empreitada, vai vendo. Estou aqui numa área que foi colhido mandioca, há cerca de uns 2 ou 3 meses atrás. Já foi passada a roçadeira, foi retirada as ramas, as que mais prestavam para o plantio de outra área, né? E agora, esse tempo que foi feita a roçagem, a retirada das ramas, as ervas daninhas já tomaram conta de novo do local, né? A sementeira. E agora estou aqui com a minha roçadeira Ona Tatu, triturando um pouco, roçando esse mato. Para qual o objetivo? O objetivo aqui seria, vai ser de aplicar agora um dessecante, né, um glifosato, passar aqui nessa área toda para dessecar e entrar agora com o cultivo do feijão. Porque não sei se você sabe, mas a mandioca, como uma boa parte das culturas, não pode repetir, ficar replantando sempre a mesma cultura. Então, depois que a gente retira a mandioca, se planta ou milho ou feijão. No caso aqui, nós vamos plantar feijão. Então, estou aqui com essa bruta aqui, regaçando um pouco esse mato para baixar bem, para poder depois aplicar o herbicida. Aproveitar, galerinha, que eu estou com a roçadeira aqui, eu vou mostrar para vocês um detalhe que de vez em quando me aborrece. Vou abaixar a bicha aqui. O negócio é o seguinte, galera, vocês estão vendo esse redutor aqui? O redutor da roçadeira, onde fica o respiro do óleo, né? E inclusive já fica também a porca para se introduzir o óleo. O que está pegando aqui? Aqui é o seguinte, eu não sei, cara, vocês podem chamar de burro, porque nós da roça pouco estudo teve, então não pode chamar a gente de muito, é falar que a gente é burro, né? Que veio da roça. Mas vou contar uma coisa para vocês. Isso aqui quem fez foi os engenheiros da Tatu. Os caras são estudados, os caras são, passa por vários processos de ensinamento, de cursos. Agora eu pergunto para você, depois de tudo esse projeto feito, antes de lançar no mercado, tudo, só sei, eu que estou errado, então o resto é todo mundo certo. Porque agora a minha questão aqui. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é para você retirar a tampa para você introduzir mais óleo. Mas eu pergunto para vocês, toda peça cujo a parte interna vai óleo lubrificante, não teria que ter um local para entrada do óleo e um local para saída do óleo velho? Porque tudo vence, você sabe que tudo vence. As coisas têm um certo período de uso, né? Com o tempo vai ficando velho. Aí eu pergunto para vocês, os caras me fazem tanto o redutor de roçadeira como demais equipamento, calcalhadeira, tudo. Calcalhadeira não, calcalhadeira tem. A roçadeira não tem. Outro equipamento da Tatu, pelo menos das outras marcas, não sei. Eu sei que da Tatu não tem. Os caras me colocam, cara, vai vendo. Os caras me colocam só o bujãozinho, que é esse parafusinho que vai aqui, que é esse aqui, é parafuso e nível, né? Pra gente abrir e olhar o óleo. Os caras da Tatu me fazem um redutor só com o local para entrada do óleo. Para retirar o óleo, vocês podem verificar por tudo aqui, ó. Não tem. Não tem um local para você retirar o óleo vencido e para você colocar o outro. Só tem o dito lugar para olhar o nível e completar. Quer dizer que você vai usando o resto da vida e vai só completando. Um dia sem creca aqui dentro não vai ficar velho, no caso é óleo 90. Um dia sem creca aqui não vai ficar velho, não? Só nós que fica? Não, eu vou falar para vocês, cara, é para acabar. Como que pode? E aí o que acontece? Para nós não deixar as coisas ir para o saco, o que nós faz? Nós pega, solta essa porca aqui, vai vir no trabalho, solta essa porca aqui. Eu peguei uma seringa grande, daquela de aplicar em ou em bovino ou em outras coisas, introduzi uma mangueirinha, colocamos aqui no orifício e aí, né, suga, dá um trabalho do cacete, suga tudo o óleo que tá aqui dentro, põe numa outra vasilha até a vareta mostrar que tá vazio. Aí a gente pega o óleo novo 90 e coloca aqui. Ou seja, se você quer prolongar a vida útil do seu maquinário, você tem que ter um local para você retirar o óleo vencido uma hora que ele vence. Não é mesmo? Acertou. Eu fico miserável. Sinceramente, os caras projetam equipamento, eu não estou dizendo, as coisas da Tatu é bom, reforçado, tudo. Vocês podem ver que os equipamentos dos caras é bem feito. Mas viu, não sei, cara, custava ter feito um buraquinho aqui na forma para retirar esse óleo quando vence?
É claro. Tem tudo a ver com que você calcula que a roçadeira está com o óleo velho, que você olha de vez em quando na vareta, né? Toda semana dá uma olhada na vareta, vê o nível, mas quando você vê que o óleo começa a sair aquela cor normal. Então, outra vez que você vê que o óleo está com uma cor feia, uma cor velha, você tem que vir aqui fazer toda aquela vida de retirar o óleo, porque os filhos da mãe dos engenheiros Tatu não me fizeram nenhum local para retirar o óleo velho para trocar, substituir, né? Então fica aqui minha indignação, se é que adianta alguma coisa, né? Eu sei que... E logo vou fazer outro vídeo também com mancada grade, Tatu. O mancada grade, Tatu, também é assim. Não tem bujãozinho para retirar o óleo quando fica velho. É só colocar por cima. Eles falam que é só colocando por cima. Não disso aí não vai dar merda. É o bolso da gente que vai pro saco, né? É belezinha, galerinha. Vamos socar o serviço aqui, porque falar não adianta nada. Papagaio fala de graça e não recebe. Bora trabalhar. Aqui com o bichão, já sujou um pouco. Isso aqui é uma carga de limpeza de quintal de folhas. Eu já vou meter roçadeira nela aqui para... Antigamente os antigos, cara, eu fico absurdo. Eu fico absurdado com um negócio desse. Tá ligado? Qualquer lixinho de chacalhada por aí, eles pegam e fica queimando. Nós não. Nós jogamos numa área, deixa apodrecer, tritura com a roçadeira, incorpora com o solo, com grade. Porque tudo é aproveitado, né? Agora os caras ficam atacando fogo, poluindo o ambiente. Por isso que o agricultor que destrói o meio ambiente. Ah, tá louco, né? Bora lá então.
É isso aí, galerinha. Já terminei por aqui. Não sei se expliquei para vocês, mas o solo aqui é extremamente arenoso. Então, a gente só entra com grade aqui quando é para plantio de mandioca, culturas que precisam remover o solo. Mas solo arenoso, como já se sabe, né? Não se deve bulir. Como os antigos diziam, não se deve bulir. Ai, bom, bora almoçar. Depois do almoço tem uma outra área pro lado de lá, ó. A área da Cedro City aqui dá mais ou menos um alqueire. Vamos embora lá. Beleza então, galerinha? Tudo de bom!